Olá pessoal, bem-vindos à Zombie TV, uma overdose de cultura geek. O meu nome é Ricardo Trindade, sou o Nerd de Serviço e hoje é um episódio muito especial. Estamos a comemorar um aniversário, 20 anos deste fabuloso jogo. Um marco na história dos jogos de tabuleiro, um dos pilares dos jogos de tabuleiro modernos. Claro que estou a falar de Carcassonne, aqui comigo tenho a edição especial comemorativa de 20 anos e quero desde já agradecer à Devir e à editora original Unzinglook, que foram os responsáveis por recebermos aqui em casa esta edição exclusiva. Somos um dos poucos canais a ter acesso antecipado e exclusivo. Muito, muito obrigado à Devir por ter proporcionado esta oportunidade. E vou mostrar os componentes do jogo e compará-los com a edição normal, a edição mais antiga, que está aqui deste lado. E Carcassonne é muito importante nos meios dos jogos de tabuleiro, porque para além de ser um jogo muito popular a nível mundial, foi o jogo, ou um dos jogos, um dos pilares que alavancou os jogos de tabuleiro modernos para aquilo que nós conhecemos hoje. Aliás, uma das peças aqui do jogo, que são os bonequinhos, os nossos trabalhadores ou os nossos tokens de jogador, são chamadas de meeples. E a origem desse nome também remete aqui a este jogo. E a forma de meeple, se vocês forem ao Google e pesquisarem por meeple, a primeira imagem que vai aparecer é esta que eu tenho aqui na minha camisola. Este bonequinho, este meeple, é o meeple clássico que surgiu pela primeira vez em Carcassonne. E além de ser usado noutros jogos, também é usado em grupos de jogos de tabuleiro, em sites, etc. Portanto, é um jogo que fez história e continua a fazer, influenciou e continua a influenciar gerações. Mas sem mais demora, vamos fazer o unboxing e mostrar tudo o que está nesta caixa. Vamos a isso. Portanto, tenho aqui a caixa comigo e reparem nos detalhes. A imagem da capa já tinha sido divulgada há alguns meses online, mas ver online e ter na mão são coisas completamente diferentes. Reparem no acabamento desta caixa. Tem o brilho ali ornamentado no fundo azul, as letras são douradas, estão bem com brilho, o nome do criador ali no topo, como vocês podem ver aqui. Olhem esta beleza. A lateral também. E aqui, que delícia, vem ali o símbolo do Meeple que eu vos falei, com a escritura 20 Years Carcassonne. Incrível, incrível, incrível. Só para uma questão de comparação de tamanhos, é exatamente a mesma coisa que a caixa original. É igual, sem tirar nem pôr, em termos de tamanho. Este autocolante que aqui vem, que vem no autocolante para não estragar o verso da caixa, mas vocês podem guardar, tem as características. Portanto, isto diz que tem um marcador e 104 peças destacadas, 17 peças de rio, que são mais do que a edição original, 15 peças de uma mini expansão, portanto já tem uma mini expansão incluída, e é um jogo para maiores de 7 anos, de 2 a 5 jogadores, aproximadamente 35 minutos. Pronto, isso vocês já sabem, é igual. Portanto, o que isto tem aqui é o rio, o abade e mais 20 peças inéditas. São as expansões que aqui estão dentro. Portanto, o interior aqui da caixa não tem nada, ok? Portanto, o livro de instruções também é diferente. Foi melhorado em relação ao primeiro e tem uma textura que eu aqui não consigo mostrar, mas é uma textura de pergaminho, ok? Tem tudo a ver com a temática do jogo. Vocês podem ver assim. Depois tem mais aqui um livrinho que tem a ver com as mini expansões, ok? Só em comparação com as instruções originais, que é num papel brilhante, como podem ver. Um pouco semelhante, mas não tem os detalhes, o pormenor, a subtileza da nova expansão, da nova edição. Logo aqui temos os stickers, porque os meeples do jogo antigo, além de serem icónicos e um símbolo que representa os jogos de tabuleiro, um meeple é sinónimo de jogos de tabuleiro, tem aqui estes stickers para vocês poderem personalizar as vossas personagens. E reparem que tem frente e verso, ok? Portanto, é frente e verso. Tem o tabuleiro de pontuações e vocês reparem que
tem brilho, o tabuleiro, ok? Este é o tabuleiro, este aqui é o tabuleiro normal, este é o novo tabuleiro, vocês podem ver que existe muito mais detalhe nas ilustrações, muito mais pormenores logo no início, as casas também existem mais e não tem as partes envernizadas brilhantes, ok? Depois tem os tiles, que vêm aqui arrumadinhos, 6 placas de tiles. E, como vocês podem ver, até os tiles têm um acabamento no brasão, nos telhados das casas, coisa que não havia no jogo anterior. E eu já vou mostrar um tile do jogo anterior para vocês verem. Reparem aqui no tile de rio, mais rios, para quem se queixava que havia poucos tiles de rios, existe um brilho especial, que além de destacar o rio, torna a edição muito mais bonita. Portanto, aqui tem um tile da nova edição e aqui tem um tile normal, reparem no reflexo do rio, aqui não faz. Apesar de serem ilustrações mais detalhadas, mais aprimoradas, mantiveram os mesmos tons de cores, a mesma paleta de cores e a mesma vibe. Não desvirtuaram o conceito, a personalidade do jogo de Carcassonne, ok? As traseiras são muito, muito semelhantes. Como podem ver, as peças têm muito, muito detalhe. Temos aqui esta peça dupla, temos aqui as peças com o brasão, temos aqui esta peça com esta seta, que é uma das habilidades da edição comemorativa, novas possibilidades que se abrem neste jogo. E as ilustrações são pequenas, mas parece que têm tanta vida e uma pessoa perde-se um pouco a olhar para aquilo que estas pessoas estão a fazer neste pequeno mundo. Está cheia de detalhes e pormenores e são várias as peças, bastante diferentes umas das outras. São detalhes riquíssimos. A ilustração é lindíssima. E depois, como podem ver aqui, os famosos meeples de várias cores com o respectivo abade aqui, de cada um tem um, que depois eu irei decorar e vocês já irão ver como é que eles vão ficar. São, basicamente, são iguais aos da versão original, não mudou nada nesse sentido. Como podem ver aqui, deste lado a versão original, deste lado a versão da expansão, são exatamente os mesmos. Como podem ver, os meeples com os stickers ficam lindíssimos, são muito, muito engraçados, cada meeple acaba por ficar com uma profissão diferente e estes stickers não são novidade desta edição, porque o Carcassonne Star Wars também tem stickers, ok? E também existe a versão Carcassonne Star Wars em português pela Devir. E depois, uma coisa que já tinha sido pedida por muitos jogadores era a alteração do insert, este aqui um pouco mais completo, mais arrumadinho, mantendo aqui as ornamentações da caixa do jogo, aqui por dentro, e aqui podem ver o jogo original, também bastante bonito, eu sou fã desta ilustração por dentro, mas acaba por ficar aqui um pouco mais compartimentado e dá para dividir melhor as expansões do jogo base, é um bocadinho diferente, como podem ver. Aproveito já para mostrar aqui o verso da edição antiga e da edição nova, aqui o meeple dourado com a insígnia 20 Years Carcassonne, este é aqui, este é aqui, Carcassonne 20 anos. Como puderam ver em bastante pormenor os componentes desta edição, Carcassonne 20 anos é a melhor edição de Carcassonne, na minha opinião sim, e é uma edição bastante exclusiva. Mas vocês também a podem adquirir. Aliás, ela vai sair a meio do mês de junho. Já está disponível em pré-reserva em alguns sites e está com desconto na FNAC. Portanto, é uma questão de aproveitarem, porque o jogo só tem tendência é a valorizar e a ficar mais caro, ok? Portanto, é uma questão de, se vocês são fãs e mesmo fãs de Carcassonne e são colecionadores e querem ter uma edição melhorada com alguns exclusivos e com melhores componentes, esta é a vossa opção. Se não têm o Carcassonne, mas querem comprar, eu também acho que esta é a melhor opção. De veras lindíssimo, não perdeu a sua identidade, a identidade muito própria de Carcassonne, que influenciou muitos outros jogos. Claro que é recomendado pela Zombie TV,
é obrigatório um marco na história dos videojogos, um dos marcos, não é o único, claro, mas quando um jogo destes faz 20 anos, nós temos que celebrar e temos que destacar, e acho que fizeram um excelente, excelente trabalho. E agora só vos cabe a vocês decidir se vale a pena investir ou não. Na minha opinião, sim. Pessoal, se tiverem dúvidas relativamente ao Carcassonne nesta edição, não hesitem, podem comentar aqui nos comentários do YouTube. Terei todo o prazer em responder às vossas questões. E já sabem, o vosso apoio é muito importante. Somos criadores de conteúdo independentes, precisamos do vosso apoio. Bons filmes, boas leituras e bons jogos. Até à próxima.